Pica-Pau Tropical. Essa de que viajar alegra o espírito. Se eu não comer logo, vou ser o clandestino mais magro que vocês já viram. Jantar do capitão. É o seu jantar, capitão. Olá. Você comeu o meu filé? Mas era seu. Tava ruim pra chuchu. Atrás dele! Agora vai caminhar na prancha, Mandrião. Oh, puxa. Deixa-se. Ai. De coco, todo dia é coco. Ah, é ensopado de coco, pudim de coco, coco frito, meu Deus, assado, coco de tudo que é jeito. Ah, se aparece um franguinho ou uma galinha de Angola. Olá, amigo. Eu sou dos Estados Unidos da América e me chamo Pica-Pau. Puxa, tenho viajado há semanas e é realmente um bom lugar esse aqui. Ah, meu Deus, que fome. O que vai ser hoje para o jantar? E estou com uma fome terrível. Oh, sei, com tempero. Oh, esse cara tá ficando maluco. Agora eu fiquei bravo. Vou cortar essa árvore. Vou fazer Pica-Pau ensopado pra comer o jantar. Quando ele entrar no meio da mira feito fio de cabelo, eu vou mandar bala. Ah, aí vem ele. Uai, como é que ele fez isso? Ah, mas eu pego ele. Quietinho aí, seu Pica-Pau pilantra. Vai ter carne na mesa. Espinho, sai de cair no truque do coco no saco. Ei, Horácio, o que você vai fazer? Eu digo pra você o que é que eu vou fazer. Você fica aí paradinho onde tem esse X marcado. Mas que deu o X? Hã? Toma, segura a corda. Mas que Pica-Pau mais burro. Agora você vai até lá. Legal. É aqui? É. Um espetáculo de coristas. 25 encantadoras belezinhas. Elas bolam, rebolam, são uma gracinha. Isso é muito interessante. Olha o meu jantar. Para preparar uma ave é preciso antes retirar as penas. Oh, não, não, por favor, pare com isso. Oh, não, oh, pobre de mim, pare com isso, socorro. Oh, meu Deus, pare. Ah, mas isso é pera demais. Oh, não, por favor. Ai, ui, socorro. Eu acho que deve ter alguma coisa errada. Oh, isso arde. Espere aí, Zé. Se eu fizer um trato com você, e se eu preparar um franguinho pro jantar? Poxa, mas você consegue. Deixa comigo.
o mar, posso esperar. E eu aqui não vou esperar. Oh. Oh. Eu vou buscar o vinho. Ah, que delícia. Mas é um coco.